Para você que tem aí um Gol quadrado, certo? Ou independente do carro, do modelo do Gol que você tenha, certo? E o farol não acende, né? É simples de resolver, é bem simples mesmo, tá? Tem algumas coisas que fazem o farol não acender e algumas dicas também para você que tá aí com o painel inteiro novo, tudo que é botão novo, mas mesmo assim o farol não acende, né? Você não sabe o que que é, tá? Ou acende fraco, né? Fica aquela coisa aí que o farol não acende, você não sabe o que que é, já trocou o botão, você mexeu ali no fusível do carro e não resolveu nada. Aí você ficou pensando o que pode ser. É bem simples, tá? Primeiro, se você tem um Gol quadrado, né, e o farol não acende, muita gente sabe que o farol do Gol quadrado costumava encher de água, sim, o farol ali enchia de água, né, dependendo da chuva, né, tudo mais, certo? Tinha muita lâmpada que acabava uh, estragando, né, com o tempo normal, pela umidade, né, por entrar água ali, certo? Mas, se não fosse o caso, né, de entrar água ali e a lâmpada dar defeito, certo? Tinha uma coisa que acontecia bastante, que era simplesmente, né, mau contato no conector da lâmpada, tá? Umidade ou sujeira, se for poeira também, só você limpar ali, tá? Se tiver ferrujado, é só você passar tentar limpar o conector ali, tá? Porque resolvia em alguns casos, né? Você conseguia resolver, não acendia. Aí você resolvia de um jeito simples, passando alguma coisa para tirar o ferrugem, certo? E era bem fácil, né? É só você passar, por exemplo, vinagre ou limpar ali com uma lixa, alguma coisa assim, certo? Beleza. Tá, mas não é o caso, né? O conector tá novo, até comprei um novo. A lâmpada também tá nova, mas não acende. O que que pode ser? Já viu o cabo, checou, não vem energia, testou outra lâmpada do outro lado ali, não funciona. Botão do painel. Geralmente o botão do painel costumava dar bastante defeito. É uma coisa simples de você resolver, é só você desmontar ali o botão do painel do carro, né? Ver se ele está funcionando normal. Se tiver estragado, você pode trocar, tentar arrumar ou trocar, tá? Geralmente você conseguia mais assim, trocando. Porque tem botão que ele não funciona mais, aí tentar arrumar acaba que você vai gastar mais que comprar um botão novo, tá? E adaptar um botão diferente acaba que tem vezes que não dá certo, tá? Pelo fato ali do conector dos fios. Beleza. Tá, mas aí não foi esse o caso, né? O que que você pode fazer? Bom, é simples, né? Para você resolver isso aí. Se não for o botão, tá? Você viu que não é o botão, mas a lâmpada não está acendendo, tá? Pode ser o fusível que corresponde à lâmpada. É simples você resolver. É só você trocar ele, certo? Ou se tiver com o modelo errado, é só você trocar também e colocar o modelo correto, que resolve. Tá, mas no meu caso, não é isso, tá tudo ok, mas o farol tá acendendo fraco. E você vai ter que ver a lâmpada, tá? Pode colocar uma lâmpada mais forte no seu carro, tá? Aí ela acende fraco mesmo, é normal, porque você vai ter uma diferença ali, né? Ah, por isso que é, não acende, entendeu? Porque a lâmpada é mais forte, aí o carro não consegue ah, fazer ela acender como deveria acender, certo? Tá, beleza. Mas isso aí resolve a maioria dos casos? Sim, tá? E um carro que já teve adaptação de farol LED, por exemplo, ah, também muita gente deixa várias, como chama? Várias emendas ou alguma coisa assim que não deu. Aí o carro não deixa ali, tipo, os conectores. Aí a pessoa vai e deixa, né, tudo ali sem mexer, né? Passa de um kit pro outro, ou tira o farol que tava ali, né? E põe outro farol, aí já nem mexe no sistema de fiação do carro, tá? Então muitas vezes é isso. Tá, mas meu carro mesmo assim não acende. Ou tá com. Eu vou. Só acende farol alto, não acende farol baixo. Tá, o que que é? Duas coisas podem ser. Se não for a chave que muda do alto para o baixo, certo? Do alto para o baixo ali, não é a chave. Não, não é. O que que pode ser? Pode ser o relé, tá? Do farol do carro. Então, só você trocar, tá? É bem barato, é bem fácil de trocar, é rapidinho. Tá, mas no meu carro não é isso. O que que pode ser? Bom, se você já checou tudo isso que eu falei e não funcionou, as lâmpadas do carro estão todas acendendo fraco, né? O que que é? Ver o conector da bateria do carro, tá? Para ver se está direitinho, encaixado, show, beleza. Se não tiver, é só você reconectar ou tentar trocar o conector que encaixa na bateria do seu carro, certo? É bem simples você arrumar isso, é coisa de uns 10 minutos você consegue resolver. Lógico, até você achar o porquê do seu Gol não está acendendo a lâmpada direito ou não está acendendo o farol, demora um pouquinho mais, é bem fácil você fazer os testes. Na frente, se você quiser testar, é simples. Testa a lâmpada de um lado no outro, normal.
sempre assim faz o farol de um lado para o outro, que vai funcionar. Ah, tá, mas não é isso. Não acende mesmo. Aí o que é? Tenta ver o conector para ver se é o conector. Não é o conector. Aí, antes de você desmontar e mexer no fusível do carro, você vai mexendo no painel e vai ver a chave para ver se ela está funcionando corretamente. Se não acende nenhum dos dois faróis, pode ser a chave também, né, do farol alto e baixo, né, que geralmente ela costuma falhar, certo? E é mais fácil você trocar do que você tentar arrumar, porque muitas vezes a chave do farol alto e baixo acaba não funcionando. Então é simples assim você resolver o defeito do farol alto e baixo de um jeito rápido. A questão da lâmpada ser uma lâmpada mais forte, por exemplo, você tem uma lâmpada, tem gente que coloca lâmpada de caminhão, sim, lâmpada de caminhão em carro, então acaba que não funciona porque o carro não consegue fazer ela acender como deveria acender, certo? Então é simples assim. É só você trocar, colocar a lâmpada original do seu carro, procura saber no manual, procura se informar se for um modelo mais antigo, tem aquela lâmpada diferente, certo? E é bem rápido, tá? A outra questão é o relé também, que você pode trocar o relé do carro, certo? E também, fora o relé do carro, você também procurar ver a caixa de fusíveis do seu carro, tá? E é isso, acho que no mais é isso mesmo, tá? Acho que é. Acho que no mais é o que eu creio que seja talvez a lâmpada ou o conector, né? Pode ser também que instalaram, igual eu falei, um kit de lâmpada tipo LED ou um outro tipo de instalação que fizeram no carro, tá? Que não funcionou direito, ou talvez o fio que a pessoa usou também não é legal, talvez o conector da bateria, igual eu já falei, que eu acho que pode ser o conector da bateria também, que se ele estiver meio solto, as lâmpadas não vão acender corretamente, tá? Pode ser o pisca, se estiver com uma lâmpada mais forte também pode ser isso. Então, inúmeras questões que podem fazer o farol não acender. A questão maior, na verdade, é se o seu carro não acende o farol, pode ser tanto o conector, tá? Que tá com poeira, tá? Ou ele pode estar também com... o conector do carro pode estar falhando. Geralmente ele falha por alguns motivos, né? Ou ele pode... Ou tá com umidade ali no conector, tá? Ou até a própria lâmpada você vai ter que trocar, né? Porque ela já não funciona mais. Então são coisas simples que você resolve numa tarde mesmo, igual eu falei, certo? Acho que não mais é isso. Então, se faltou alguma coisa, só comentar aqui embaixo alguma coisa que faltou, certo? E é isso. Acho que foi só. Deixa eu ver. Lâmpada, relé, certo. Só isso mesmo. Se você gostou, se inscreve, curte, compartilha. Se você tem uma dica aí pra dar, comenta aqui embaixo, certo? Até o próximo vídeo. Falou e tchau. Lembrando, sempre ver o modelo da lâmpada do seu carro no manual, eu procuro pesquisar a lâmpada certa para o tipo do seu carro, né? Sempre ver aí o alternador também no seu carro, tudo direitinho aí para você ter certeza de como funciona tudo, certo? Então é isso, a questão é sempre ver a lâmpada original do seu carro, ver o alternador, ver se ele não está com alguma modificação no sistema da parte do carro, certo? E é isso, sempre checar direitinho para funcionar tudo ok. No mais, eu creio que seja isso mesmo. Se faltou alguma coisa, foi só isso que eu lembrei do alternador e a lâmpada correta, tá? E é isso. Ver se não tem algum kit de adaptação, que é o mais importante. Que o resto acho que dá pra você resolver numa boa, certo? Acho que é só. Deixa eu ver. Então é isso. Checou isso aí, lâmpada correta, beleza. Conector certo, fio certo, chave do painel certo, relé, ok. Fusível do carro, beleza. Tipo de lâmpada, beleza, conector da bateria, show. E o que eu falei agora, só isso, acho que só simples e fácil. Até o próximo vídeo, falou, tchau.